E aí, seres da internet, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo. Gente, hoje tá muito babado. Tem Diva Depressão falando do Corrida das Blogueiras, tem Ludmilla no Coachella, tem a treta da Halessa, gente, com a Doja Cat, tá? Assim, babado o vídeo de hoje. Mas antes do vídeo começar, deixa muito like, se inscreve no canal, manda um canal pra algum amigo pra gente bater 70 mil inscritos por aqui e entra no meu grupo do Telegram, o link tá aqui no comentário fixado, tá bom? Então é isso, chega de enrolação e vamos pro vídeo, porque tá babado. Vamos começar falando de Corrida das Blogueiras e do Diva Depressão também. O Edu fez alguns stories aí contando um pouquinho sobre o Corrida das Blogueiras, o All Stars, né, gente, que vai ser esse ano. Falou um pouquinho de como tá indo o patrocínio com as marcas, o que que ele espera aí dessa temporada. Enfim, gente, tô ansioso. Eu queria muito fazer um vídeo também analisando aí possíveis pessoas que vão entrar no Corrida. Me conta se você quer esse vídeo, mas eu vou deixar o vídeo aí do Edu pra vocês verem. Gente, Corrida das Blogueiras tá sendo planejado, como sempre, né? A gente tá num momento que sempre todo ano acontece, que eu já falei mil vezes. É um momento muito inicial, é um estágio inicial de produção que a gente tá. A gente tá conversando com as marcas, né? Ainda não tem nada definido, mas o apoio de vocês é essencial sempre, sabe? Então, esse ano começou um ano, graças a Deus, muito bom de trabalho pra gente, assim. A gente fechou bastante trabalho, sabe? A gente tem um ótimo relacionamento com o mercado aí, então a gente tá muito feliz com esse posicionamento. Mas o Corrida das Blogueiras é um projeto muito caro, que custa muito caro e que a gente o valoriza como tal. Então a gente precisa que as marcas, nesse momento, abracem mesmo, negociem, conversem, fechem, para que a gente consiga confirmar a temporada para esse ano, o quanto antes, né? Então a gente tá nesse momento aí de negociações, de conversas iniciais, mas estamos muito otimistas. Todo mundo já sabe que o Corrida das Blogueiras nesse ano vai ser o ano 6, né? A temporada que vem aí depois do ano 5 será o ano 6. E esse ano 6 será um especial Nova Chance, onde a gente vai trazer os ex-participantes, né? Alguns participantes muito bons e icônicos de outras temporadas aí, pra misturar todos num só e fazer um elenco, né? Então a gente vai fazer essa edição especial. A gente tá muito feliz com o que a gente já pensou até agora. De música, de estética, de teaser, que são coisas que a gente já vem pensando, já vem escrevendo, já vem reescrevendo, já vem modificando. A gente já começou uma parte desse processo, então a gente tá muito animado para que a gente possa executar e mostrar isso para vocês. Eu acho que o ano passado a gente fez com excelência. Tivemos uma final icônica em janeiro, uma final assim histórica. 4 mil pessoas na maior casa de shows da América Latina. Então a gente quer fazer desse ano um ano tão bom. Ou melhor do que o do ano passado. No mais é isso, tá, gente? A gente segue por aqui, produzindo, trabalhando, também descansando. Inclusive, nesse momento, tô aqui conversando com vocês. O Fih tá na academia, né? Porque ele não parou. Eu vou precisar ficar um tempo sem pegar peso. Então, como eu disse para vocês lá naquele vídeo, todo o processo inicial aí do meu. Da minha transformação de vida está sendo pausado nesse momento para que eu também possa cuidar de uma parte importante da minha saúde. Mas nesse momento, o Fih tá lá, malhando, tá, meninas? E eu tô aqui em casa, no computador, resolvendo outras coisas, né? Enfim, então é isso. A gente vai se falando, vou continuar aparecendo aqui nos stories. A gente tem feito mais stories aqui, vou continuar porque eu gosto muito, enfim, e aí a gente continua falando, tá bom? Um beijo e até logo. Hoje a gente ainda volta por aqui. Bom, eu espero que venha aí o Corrida esse ano e que seja incrível. E eu quero que vocês me contem quem não pode faltar no All Stars, tá? Quem vocês querem que estejam lá, me conta aqui pra gente poder hablar nos comentários. Temos também Vini Freire, que inclusive Vini Freire é uma das pedidas aí pro Corrida que o pessoal quer. A Vini Freire volta a falar sobre o seu problema de saúde. Pra quem não sabe, gente, a Vini Freire teve uma paralisia, acho que foi metade do corpo dela, se eu não me engano. E aí ela vem passando por alguns problemas e contou um pouquinho sobre isso lá nos stories. Tipo assim, basicamente descobriram, mas ao mesmo tempo não descobriram o que eu tenho. Porém, o que eu tenho só dá pra tratar internado. E adivinha? Eu fui ontem pra me internar o convênio. Não vai não, amor. O convênio não autorizou minha internação. Aí eu acho que eu vou ter que me internar pelo SUS, tendo convênio. Tá, Ciso, não é a hora que eu saí. Não venha me perguntar nada, porque eu tô mais confuso que vocês em relação a isso. O convênio tem o poder de não autorizar a internação. Tipo, o médico falou, interna.
Aí ele tava tudo certo, aí o convênio ele pode falar, não, não vai internar, porque eu não vou pagar essa internação. Sendo que eu pago o convênio. Por isso que eu falei, a Notre Dame é um lixo. Aí a minha mãe falou que ia processar. Ela entrou em contato já com o advogado pra processar. E é isso, daí a gente vai cancelar a Notre Dame. E pegar um convênio decente. Tipo assim, tinha um monte de gente lá pra ser internada. Tem uma salinha da internação, que é tipo a pré-internação. Aí um monte de gente foi internada, só eu e outra pessoa. Aí nessa salinha pré-internação, tinha um monte de gente lá. E o hospital que eu tava atende, tipo, vários tipos de convênio. Atende a mil, atende... É que eu não conheço todos os convênios. É, daí, eu tava lá na salinha e os únicos que não foram autorizados foram eu e uma moça que era de qual convênio? Notre Dame. Ou seja, eles tinham domínio sim, dali da mãe Lu. Causa ganha, né? Basicamente, o médico fala, precisa internar pra tratar o que você tem. O convênio se negligencia, causa ganha, né? Quero uma indenização assim de milhões de dólares. Vou ficar ferrada? Vou, mas vou ficar ferrada milionária. Recentemente também tivemos o Coachella, que, gente, é o maior festival de música do mundo. Tipo assim, sabe? E tivemos Ludmilla pela primeira vez no festival sendo apresentada, gente. A gata foi apresentada por ninguém mais, ninguém menos que Beyoncé. A Beyoncé apresentou ela para poder, né, entrar ali no palco. E também teve aí um belo discurso da deputada Erika Hilton, que foi, assim, super importante. Vou deixar aí o vídeo para vocês, gente. Eu achei... Nossa, eu achei genial. From Rio, Brazil, to California, all the way down to Coachella. Ladies and gentlemen, Ludmilla. This is my house. And in my house, I will not tolerate any kind of hatred. Racism, homophobia, transphobia, xenophobia, or misogyny. This is a space of self-valorization, a space of freedom. Everyone here has their own value. Respect me. Respect my history. Respect my people and my community. Respect the most listened black woman in Latin America. Vamos combinar que a Ludmilla arrasou no Coachella. Gente, a gata foi apresentada pela Beyoncé. Vocês têm noção? Menina, foi babado, hein? Foi babado. Ainda falando do Coachella, gente, a Doja Cat apareceu lá no Coachella com um look feito com peruca. Sabe, peruca loira. Só que a Alessia, gente, havia usado um look igualzinho ao dela em 2022 pra Vogue. E aí as pessoas começaram a falar no Twitter, vou até deixar um print aqui, que a Alessia postou no story, das pessoas falando, gente, copiou a Alessia, copiou a Alessia. E aí a Alessia, né, tipo, depois de todo esse bafafá, foi nos stories falar um pouquinho sobre isso. Gente, eu não aguento mais o Doja Cat me copiando, sabe? Ai, gente, que ódio. O look ficou muito na mesma vibe, né? Quando eu vi... Gente, tava assistindo a performance dela, no Coachella. Quando eu vi só a Lace, eu já berrei muito, porque entregou milhões, lendária. Segundamente, quando ela mostrou o look inteiro de cabelo, eu fiquei... Eu e a Doja Cat temos gostos parecidos e uma conexão, entendeu? Se a gente teve a mesma ideia, não sei se alguém da equipe dela viu a minha imagem em algum lugar ou se a referência foi parecida, que eu peguei essa referência quando eu fiz esse look, gente, daquele da Gaga preto. Eu vou postar pra vocês nos próximos stories. Um da Gaga que é preto e fiz a versão loira e dei uma modificada, bela modificada, entendeu? E de todos os looks de cabelo que eu tinha visto, o da Doja Cat foi o que mais ficou parecido com o meu, entendeu, gente? Então... O mais parecido é o meu. Se alguém achar o mais parecido, me manda. Mas eu acho que foi o meu mesmo. E eu tô chocada, gente, porque eu amo muito a Doja. É que cada pessoa interpreta de um jeito. Então, assim, gente, alguns pontos aqui. Eu não tô falando que ela copiou exatamente de mim, sabe? Tipo, ah, vai dar meus créditos.
Não. Segundamente, eu não tô falando que inventei look de cabelo, gente. E eu não falei que, tá, que ela fez na mesma vibe porque é o look de cabelo. Mas sim porque todo o conjunto da obra lembra muito, né, gente? O formato em V aqui do decote, a cor do cabelo, o comprimento do cabelo. Tudo lembra bastante. Então não é só por ser cabelo. É o conjunto completo. E teve muita gente falando, ah, mas tal, a gente já voltou look de cabelo antes. Mas nada a ver com essa estética, gente. Entendeu? A gente teve a mesma estética. A gente imagina como que é uma diva... Tipo, a Doja é uma das minhas divas. Imagina, uma das suas divas fez um look muito na vibe de algo que você já fez antes. Ai, gente, que perfeito, sério. Eu tô surtando aqui, gente. Tô feliz. Eu amei, gente. Icônica. Gente, o povo ama falar. Ai, por que você tá se explicando? Gente, eu não tô me explicando. Eu tô no meu story falando. Entendeu? Porque alguém que tá aqui em casa do meu lado acabou de falar. Ai, mas por que você tá explicando? Não tô me explicando, gente. Que saco. Gente, o story é feito pra isso, pra gente falar. Então eu tô falando sobre o assunto, não, mas... Ai, nossa. Não, gente, eu tô amando falar sobre isso, sabe? É algo divertido, é curiosidades. Tem muita gente que tá me seguindo agora que não me seguia nessa época, não tinha visto esse meu look. Então já tá vendo agora o look icônico, entendeu? Então assim, gente, é uma conversa, entendeu? O story é pra isso. É o momento. E aí, você acha que a Doja Cat realmente copiou? Olha, se na verdade quem copiou não foi a Doja, que a gente sabe que não é ela que faz as roupas. Deve ser algum estilista, alguma coisa assim. Mas me conta a sua opinião aqui embaixo, que ficou parecido, gente. Ficou muito parecido. Gente, o último babado do vídeo é que agora teremos um novo reality show no YouTube que se chama Dia TV A Seleção. Gente, um reality ali feito da Dia TV para poder descobrir novo apresentador ou apresentadora da Dia TV, menina. É um reality aí que eles vão, acho que, entrevistar 50 participantes, ou é 25, gente? Eita, eu esqueci. Mas eles vão entrevistar um monte de gente, inclusive vai ter participação do Diva Depressão. E eu fiquei babado. Será que esse reality vai ser bom? Não sei, vou deixar o vídeo aí pra vocês. Mais um reality show vai estrear Você na Dia TV, A Seleção. A gente vai conhecer os primeiros 25 candidatos dessa competição. Quem vai estar junto comigo nesse desafio de conversar pela primeira vez com esses 25 participantes são eles, Diva Depressão. Por que, que você acha que seria interessante ter você na Dia TV? É que na Dia TV é tudo palhaçada. Oh, olha, já querendo puxar o tapete. Ele tem baixa autoestima e ele tá trazendo o povo com ele. Vocês estão ferrados, tá? Adorei. Ela tá muito pronta. Contratada. É hoje, às 20 horas, você na Dia TV, A Seleção. Você não vai perder, né? É, gente, o vídeo de hoje foi cheio de babado, cheio de fofoca. Espero que tenham gostado, deixa muito like. Se inscreve no canal, ativa o sininho e manda o canal pra aquele seu amigo lá, sua amiga fofoqueira, que gosta de fofoca. E entra também no meu grupo do Telegram, o link tá aqui no comentário fixado, eu te espero por lá, tá bom? É isso, gente, um mega beijo e até o próximo vídeo. Tchau!